Gente, o Enem é um dos exames de conhecimento mais aguardado e respeitado do país. A prova, que é realizada anualmente, já iniciou o período de inscrições. A reportagem é do Emerson William. Eloá está no último ano do ensino médio e vai se inscrever para o Enem mais uma vez. Ela tem se planejado para um futuro ingresso ao ensino superior. Ano passado eu fiz como treineiro. Então, foi bem um teste, porque eu não tinha noção nenhuma, eu não tinha nenhum tipo de experiência. E esse ano eu tenho estudado e eu acho que eu vou um pouco melhor. Assim, ano passado me surpreendeu muito, porque eu não tinha tanta noção em redação ou em matemática. E eu tive uma boa nota, eu fiquei com mais de 700 na redação. E esse ano eu pretendo conseguir mais, né? Acho que ultimamente tenho estudado mais para exatas. Eu tenho duas opções. A primeira é economia. Vou tentar ingressar na Unicamp ou na USP. E se eu não conseguir, eu vou fazer medicina aqui na UFMS. A Maria Clara também já está ansiosa para os dias de prova. Ela conta que tem se preparado melhor para conseguir ingressar no curso dos sonhos. Esse ano tem me preparado bastante, como no ano passado eu já realizei o exame, eu já tenho uma noção mais ou menos de como vai funcionar. Então esse ano, com essa noção, eu estou me preparando melhor do que da última vez para conseguir o resultado que eu espero. Pretendo fazer biomedicina, é um curso que eu tenho bastante interesse por conta da área ampla e por conta das várias áreas de atuação que eu consigo exercer com essa faculdade. Você vai fazer aonde aqui? Tem algum já lugar em mente? Eu pretendo ir para Santa Catarina, tentar a Federal de lá, para conseguir, porque eu acho que é uma universidade muito boa. As inscrições para o Exame Nacional do Ensino Médio, o Enem, começam nesta segunda-feira, 15 de abril. A prova é a principal porta de entrada para o ensino superior no país. As inscrições podem ser feitas através da página do participante no site enem.inep.gov.br. O estudante precisa ter a conta gov.br ativa. Para este ano, o valor da inscrição é de R$ 85. O período para solicitação de isenção da taxa de pagamento vai até o dia 26 de abril. Estudantes de escola pública ou que foram bolsistas na rede privada e pessoas em situação de vulnerabilidade socioeconômica inscritas no CadÚnico podem fazer o pedido. A data de solicitação da prova e o edital ainda não foram divulgados. Para o professor de língua portuguesa, Rafael Furlan, o momento já é propício para se aprofundar nos estudos antes da prova. Que o aluno, desde o primeiro ano do ensino médio, ele já pode estar fazendo. Justamente para trabalhar as habilidades e competências dele, por ser uma prova extensa, por ser uma prova de resistência. O terceiro ano é aquele ano, assim, crucial, é aquele ano que vale mesmo, né? Mas desde o aluno fazendo, desde o primeiro ano essa prova, tenho certeza que ele vai conhecendo, né, o estilo de texto, conhecendo aquilo que se pede nessa prova para poder no dia, né, que são dois finais de semana, ele ir muito bem. Está se aproximando, é hora agora de fazer as revisões, ainda buscar muito conhecimento, né? Querendo ou não, nós temos aí 5, 6 meses, dá tempo ainda. Então é aquele momento, assimilar conteúdo para colocar em prática já, quando, né, começam as inscrições e no dia da prova. O Enem é dividido em 5 eixos do conhecimento: linguagens, ciências humanas, ciências naturais, ciências da matemática e redação. Para o professor, este último é o que merece uma maior atenção, e ele explica o porquê. Nós sabemos que um texto é dissertativo argumentativo e vale 1.000, né? Muitos pontos aí. O que esse aluno precisa? Começar a partir de agora já a produzir textos nesse formato, buscar repertório, entrar, ler jornal, assinar revista, ir nas fontes de dados, pesquisa, IBGE, DataSus, buscar conteúdo. Isso é importante, porque quando ele vai fazer essa prova, ele vai ter dados. Ele vai ter uma citação filosófica em mente, que é importante, alguma questão fílmica, que também vai agregar muito para ele no dia dessa prova. E conhecer o que cobra o Enem. É importante o aluno buscar as outras provas dos Enems passados e olhar o que caiu em língua portuguesa, o que caiu em matemática, o que vem caindo em história durante os 3 últimos anos. No ano passado, o Enem teve 2.405 candidatos em Três Lagoas.
O número de inscritos vem crescendo ao longo dos 3 últimos anos no município.